lá. Não, o usuário fica ali. Fica um. Aquela porra agora vai ficar lá. Qual é esta equipa aqui? A equipa dos Açores. Terceira ação, Barreiro. A Barreira, pensei que era o Junioca. Ah não, é mesmo o Barreira. Okay. Vocês vão jogar hoje aí? Com quem ganhar? É que as duas, a gente vai jogar das duas. Já três jogos, é. Opa, vocês estão internos para isso tudo? Estou na tarde. Tem duas. Pensei que é. E na tona são todos os apoios, pois não? É. Sim senhor, vai. Isto é guarda-redes, é? Não, ponta de lança. Ponta de lança? É, esquecido. O senhor está como o Artur Cabral? Estou. Está um bocadinho melhor, está um bocadinho melhor. Okay. Já tenho uma operação feita aos bolos. Já, é? Há um ano. Mas elas, não é? Tá faz bom. Parte. Sim senhor, boa sorte. Obrigado. Okay. Não. Não sei. Também não preciso. Estes guins, este convívio. Ainda bem, pronto, estava integrado nisso e tudo. Ah, estavas, ok. Houve um ano em que jogaste, foi? Joguei até 2016. Agora está bom, não é? Não está bom. Não? É uma opção da minha parte, por isso eu deixei. Foi uma opção da minha parte. Ok, mas sim, nada. Senhor. Mas gostas sempre de vir aqui? Ah, agora. Gosto que eu que fundei isso. Exatamente. Foi eu aqui e o meu primo no Canadá. Ah, foi. Como é que nasceu a ideia de reunir estas equipas de futebol? Eu juntei uma cheia de jogadores aí, que jogarem aqui na Terrachan e tudo, e juntei e depois começou por aí. Uhum. E já vem uns aninhos, não é? Sim. Já estão aí, sei lá, há mais perto de 20 anos que... Isto nunca mais parou, não foi? Não, nunca mais parou. É a equipa que está mais bem organizada. Agora tem outras aí, a organizar e tudo. A seguir as pesadas aqui da Terrachan, de Bolanho, Como é que se consegue trazer sempre alguns elementos de fora da ilha? Epá, isso agora, pronto, isso são agora, os apoios, não é? Os apoiositos. E a luta que eles têm, fazem aí, como é que é dizer, jantares ou almoços, essa coisa eventos, toda, os eventos, exatamente isso. Sim, senhor. Isto, quem é que está a ganhar? Sabes quantos estão? Epá, quem sabe, vejo um zero aí para o lado da Terrachan. Foi o único gol que pode ter visto mais golos, mas exatamente, o que eu... pelo menos foi só um que viste agora, ok, sim, foi. Senhor. Sempre é uma coisa também que faz o vídeo às vezes. Eu pedi e pagava. Calma! Calma! Da festa da questão. Eu sei. Começa hoje. Ok.
Tem mais gente do lado dentro de baixo, do lado de fora, ou não? Ormelém, com tem gente aí a saber que eu disparar, não é? Faz parte da direção também, é? Não, não é isso. Tá, está com o Ibão, vai passar hoje, não é? Quem é que está aí a jogar? Fronteirense, mesmo na fronteira, é? É, de fronteira. Então vai aqui, 2-0, é? 2-0. Tá bom. Como é que a Terrachã continua a ter jogadores com este dinamismo, com este físico sempre... É uma freguesia muito grande, tem muitos jogadores. É, ah, vocês deram meia dúzia de castanhas a cada um para dar força, não? Já é 11 com força, já desde das 6. É, isso é que a castanha provoca certas coisas, não é? Exatamente. Cada um avança ainda mais depressa. Mais um gol, não é? José, como é? Isso vem sempre ver estes joguinhos amigáveis, não é? Sim, sim, sim. Eu é uma maravilha. Gosto disto. Mantém o convívio, mantém a amizade. Sim, sim. E mantém o dinamismo de uma ofensiva. Dinamismo, que vi nascer este campo. É verdade. Trabalhei aqui neste campo. Ah, trabalhou aqui neste campo. Trabalhei na feitura do... Na altura, ajudei na construção. Okay. Estava na direção da Casa do Povo e... contribui muito para este campo. Está muito bom. Muita coisa. As instalações estão muito boas. E no espaço muito agradável aqui mesmo. Sim, sim, sim. Mesmo assim. É, o espaço é muito acolhedor, tem e é abrigado por causa das árvores. É verdade. Já foi mais abrigado, mas está bom. Está bom, é verdade. O senhor Francisco, não é? Francisco. Vem a todos os jogos que fazem na altura da Festa da Castanha aqui? Quase todos. Até porque fiz parte durante alguns anos do grupo. Fui presidente do grupo durante alguns anos e estou muito ligado a isto. Estou muito ligado ao desporto aqui na freguesia, ao desporto e à junta da freguesia também. Exatamente. Também faço parte de, a afinidade da assembleia. Que nós vamos deixando, traz-nos sempre aos sítios do costume. Sem dúvida. Sim, senhor. Um grande abraço e um bom domingo para si também. Igualmente para obrigado, si também. Um bom trabalho. Obrigado. Tu és guarda-redes, é? Eles estavam ali à espera do guarda-redes. Se calhar és tu, não é? Ele é o homem espaço para ocupar a baliza, ele tem bastante então, é? É como eu, já estou a dizer tudo, antes que tu digas, tu vais-me disparar também. Está bom, vocês tudo bem? Está tudo bem. O resultado bem ficou, onde foi um bom resultado? Oh. Qual é o teu papel hoje aqui, homem? O meu papel aqui é... Eu sou veterano também, só que já na posse. Tive 22 anos no Belém, 25 na Casa do Povo, treinador. Massagista, médico, treinador, massagista. Cheguei a fazer tudo, apanha a bola, cheguei a fazer tudo. Eu pensei que tu hoje trabalhas na área de ferreiro, não é? Também, não. Eu disse, pá, será que o Armelinha que fez os petões para as botas aqui dos jogadores, não foste tu, não? Os petões, não fiz foi esses petões e fiz várias coisas. Está bom. Por aí tem muitas coisas aí feitas por mim nessa terra. Ah, sim, como é que é? Está tudo bem? Isto é tudo malta de muito tempo. É verdade. Está bom. Para mandar uma da semana. Por isso ele está aqui quietinho para não se mexer com ele, é verdade. Então em todos. Agora, a gente estava a brincar um bocadinho, mas agora no lugar um pouco mais a sério. Isto, vens todos os anos aqui ver estes jogos, não é? É, lá vez em quando. Eu, por exemplo, agora me manda aqui quando eu tenho que ir embora, que eu tenho aqui para um almoço para a serreta de dadores de sangue. Então a gente vai se encontrar lá também. Vai, também vais lá. Também sou da filha de dador de sangue muitos anos. E pronto, eu fiz tudo aqui dessa freguesia e sou o fundador do futsal. Futsal está afundado nesta terra, foi eu que o fundei. Nesta freguesia? Nesta freguesia não, na ilha. Ah, na ilha? Eu é que fundei o futsal. Sou o fundador do futsal. Muito bom. Nunca tive um obrigado de ninguém por isso, mas também na fiz, também não foi para fazer. Não é? Na vale a pena. Na vale a pena. É assim, na vale a pena a gente está à espera de agradecimentos. Não quer. Fazemos o que gostamos e vamos onde nos sentimos bem. Eu fiz o que gostei. Eu tenho 22 anos, sou sócio fundador do Clube Festivo Leque, infelizmente já fechou. É, plantei árvores, que a pessoa dá frutas, deram cabo daqui. Estive na Casa do Povo, no futebol da Casa do Povo, 25 anos, joguei lá a bola e depois fui treinador, andei com as equipas aí, fazia sempre equipas de primeiro futebol de salão, depois futebol de 5 e agora o futsal. Mas antes de fundar já se jogava futsal, depois fundei o futsal, olha, o Belém fechou, os matraquilhos abriram,
levaram os jogadores para lá, depois também arrebentaram, também foram-se embora, foi uma pena. Este, aqui na Terrexa só tem o futebol de sete agora, uhum. E é aqui os veteranos. O futsal ainda existe? Futsal, aqui ainda tem equipa nenhuma de futsal. Ah, já não há agora? Não, aqui não há. É futebol de sete, os miúdos aí que se organizaram. É aqui os veteranos e aqui na freguesia não há mais nada. Uma freguesia que tem jogadores, como vocês já estão a ver. Jogadores aí, jogadores mais de classe mesmo. Jogadores muito bons. Aqui o Belém está a ganhar, não é? Podia ter uma equipa. O Belém está a ganhar por 3-0. Uhum. Podia ter uma equipa, podia ter uma culpa nos regionais ou até numa segunda divisão, como o Sistema está. Uhum. Jogadores para isso. O que é que falta? Falta estrutura, faltam pessoas? Falta estrutura e está a faltar muito dirigismo. As pessoas já não querem, estão a ficar fartas. Pois tem a televisão, os telemóveis, está tudo a roda dos telemóveis, das televisões. Até como já estão telemóveis na mão. É verdade. A gente, temos uma equipa aí de fora também, não é? É de Alentejo. É do Alentejo. Eles mesmo assim para alentejanos estão a correr bastante, hein? Tá. Eles têm várias equipas já de continente, vêm cá, os veteranos acabaram de vir de continente agora. Qual? Os vossos? Os vossos aqui, acabou de vir de lá. Tenho o Barreiro também, para jogar os veteranos do Barreiro. Os veteranos da Terrexa convidaram o Barreiro, e às vezes convida mais equipas. Estou compreendido. Por exemplo, o Barreiro, o Agreste, o Sistema já esteve aí também, com os veteranos. Há até várias equipas aqui, lá de vez em quando eles convidam uma ou duas. Já. É verdade. O Alberto é uma máquina. Estás arrumado agora, é, Alberto? É uma lesão? Não, sou treinador, mas tive aqui um problema de saúde. Ok, estás aí quietinho então, não é? Também é bom. Os quietinhos também fazem falta. Epa, tem ali um bem fortinho. Aquilo é um dos bons festa. Aquele fortinho, não é? Ficou a ver. Não é? Já Aurora. Ah. Era bom jogador também. Ah, ok. Ai, conheço. É filho do Sr. Jorge, da Lestiânia, não é? Da pastelaria. Ok. Não é o Sr. Jorge, ok, estou enganando. Sim, não é? Pode ser. Ou é uma comédia? Olha, é mais uma comédia. É do Germel. Sim, uma comédia. Estamos juntos na tropa. É da idade parecida. A idade é parecida, é? Um ano de diferença. Nada. É só meses. Aí é? Vocês vêm sempre todos os anos aqui ver os veteranos de bom? Não, a gente vem todos os dias quando a tasca está aberta. E ela está aberta todos os dias? Se fica não, bom. O senhor, por acaso... É o Hildeberto Sol. Ele está de parabéns. O senhor está a fazer um bom trabalho. Aperta aí. Está bom. Ainda andas no centro de saúde. Ainda enquanto eu tiver pernas, ainda ando sem saúde. Falta a bola, é uma coisa aqui que me está a fazer confusão. Eu vou analisar os dois. É que vocês andam sempre de camisas, de polos, camisa de meia, cor laranja. Pá. Vocês só têm camisas cor laranja? É o melhor cor dos estranhos. Já para os estranhos. Não há qualquer coisa aqui que não está. Estranho é cor laranja. Cor do mundo é laranja. Se há uma doença. Laranja e verde. Laranja tem muita vitamina C. Aí é, eu é laranja e vermelha. Aí uma pequena alteração. Eu tenho gripes por causa da laranja. Aí é? Isso é quase da laranja aqui da Terrexa. Sim, é uma boa qualidade. É mais doce, é? Ou a laranja é doce em todo o lado? Em todo o lado. Há uns é que não gostam de provar a textura da laranja, não é? Sim, outros gostam mais da maçã. Isso é que é. Mas as maçãs começam depois de um certo tempo a amargar, não é? Isso é que é. E prometem maçãs de sonhas e depois a maçã começa a amargar um pouco. E estou com certeza. Olha, o Carlos já está a afastar. Isso é que ele não gosta de dizer. Oh, Romy, como é que vai a Filharmónica? Vai andando? Vai muito bom. Devagarinho, não é? Devagarinho, estamos a ficar muito bom, muitas virtudes. Uhum.
trompete aqui, saxofone ali. Muitos concertos, estamos a ver um concerto de Natal em Santa Luzia, passa aqui um grande Cold Dead. Ah, é? Ok, muito bom. Uma coisa diferente que nunca existiu. Não é muito bom. O que é que se prevê além de. Agora para próximos concertos é isto que falaste? Quer vou já festejar? De Natal, depois temos a animação de rua de, em Angra de Inhães. É verdade. Temos o desfile também de no dia 8 de dezembro também em Angra de Inhães. Eu sei que, pronto, já não és o presidente está a jogar futebol, por isso ainda posso falar com ele. Se eu só andasse a correr atrás dele com a máquina na mão, ali me compro. Às vezes não é fácil. Essa festa da castanha nasce há quantos anos? Foi no teu mandato que ela nasceu ou, não, ou já vem atrás? Já vem atrás, essa festa da castanha já tem 30 anos. Até pai, deve ter à volta dos 30 anos. Praia. Okay. Já começou há muito anos, antes da gente estar na junta de freguesia. A gente já andava lá por trás das rondas da freguesia, já tem cerca de 30 anos a festa da castanha. É um bocadinho. Nasce, claro, da produção da castanha que é feita aqui na freguesia. Da produção da castanha, não é? E era, na altura havia necessidade de aqui em cima, era a noite das praças dos alunos universitários. Depois foi criado o dia da castanha também. Juntaram as duas coisas. Os pais vinham neste dia cá acima à freguesia, a juntarem a festa da castanha na parte das comunas universitárias. É uma forma de tentar juntar a freguesia, não é, Rony? Sim, e juntar a freguesia, as instituições também criam uns barzinhos ali para fazer algumas receitas para as suas despesas. As instituições, que é mesmo assim. Instituições da freguesia. Sim, senhor. Um grande abraço, meu amigo. Igualmente, e a música para a frente, não é? O outro dizia, canta ao Beto, não é?